isso, Lali, queridos, cabe a nós, enquanto temos vida, a esperança de recebermos Jesus Cristo como nosso Salvador. Enquanto a vida é a esperança, mas é assim, o Evangelho todo se resume no livro, nas cartas, né, no livro de Mateus, Marcos, Lucas, as cartas dos apóstolos, João, o livro de João. Então tudo isso fala do amor de Deus em nossas vidas. O Evangelho, ele tem esse poder, como ele diz a própria Escritura, que é poder de Deus para a salvação de todo aquele que crê. Glória seja dada ao nome do Senhor. E não há motivo para nós recusarmos. Não é motivo para nós recusarmos o convite de salvação. Como eu disse, o Evangelho, não há motivo para nós rejeitarmos Jesus Cristo nessa terra. Não há motivo que justifique alguém dizer que quer viver uma vida neste mundo sem Deus, sem salvação. Não justifica. Não justifica, porque o Evangelho não se trata de uma religião. O Evangelho se trata da salvação. Quando alguém tem um compromisso com Deus, aceita Ele como seu Salvador, a salvação individual. A salvação individual, você tem que confessar diante dos homens, diante de Deus, que aceita Jesus Cristo como seu Salvador. E para isso existe alguém que anuncia o Evangelho. Mas Jesus falava algumas palavras a respeito do reino dos céus, a respeito de caminharem com Jesus Cristo, porque ensinava aos seus discípulos e lhes dizia: o Filho do Homem será entregue nas mãos dos homens e matá-lo-ão, morto, e morto ele ressuscitará ao terceiro dia. Então Jesus falava da sua morte, morte de cruz, onde ele seria crucificado. Mas tudo isso Jesus nunca deixou nós que nós ficássemos em dúvida a respeito de nossa salvação. Jesus falava da sua morte, da cruz na qual ele sofreria, seria pregado. Ele falava da crucificação, da sua morte na cruz, mas ele tinha no seu coração o maior desejo de Jesus Cristo no seu coração, é que as pessoas reconhecessem ele como Messias. Apesar de entrar em Jerusalém e as pessoas começarem a falar: manda ele se calar, os discípulos começavam a clamar Jesus Cristo como Salvador. E chegavam ali os homens, doutores da lei, religiosos daquela época, e diziam: cale-te, cale-se, cale-se, manda eles se calarem. E Jesus respondia para aquelas pessoas que estavam ali: se eles se calarem, até as pedras clamarão. Não é para que eles se calarem, mas falassem do Evangelho. A humanidade, os discípulos sabiam da responsabilidade. Jesus sabia que enfrentar a morte de cruz, para nos conceder salvação. Hoje nós sabemos, nós temos convicção que só existe o caminho de nós chegarmos na presença de Deus, é quando nós confessamos a Ele aqui na terra como nosso Salvador. Nós temos esta convicção, queridos. Seja você uma pessoa religiosa, seja você uma pessoa que não reconhece de forma nenhuma Deus, não reconhece
Deus, Jesus Cristo, não reconhece, seja você de qualquer forma que você pense aqui na terra, respeito de Deus na sua vida, mas tendo sua convicção plena que para chegarmos no reino de Deus é necessário que nós reconheçamos Jesus Cristo como nosso Salvador. Todos sabem disso. Então ninguém pode discutir esse respeito à questão da salvação. Porque, queridos, Jesus falava maior no reino dos céus. Mas eles não entendiam essas palavras, receavam interrogá-lo. E chegou a Cafarnaum entregando, entrando em casa, perguntou-lhes: que estavas vós discutindo pelo caminho? Mas eles se calaram, porque pelo caminho tinham disputado entre si qual era o maior. E ele, se assentando, chamou-os dos 12 discípulos: se alguém quiser ser o primeiro, será o derradeiro. É o servo de todos. E lançando mão do menino, pô-lo no meio deles e tomando-os nos seus braços, disse-lhes: qualquer que receba um destes meninos em meu nome, a mim me recebe, e qualquer que a mim me recebe, receberão a mim. Mas o que me enviou, glória seja dada ao nome do Senhor. E Jesus começava a dizer, a falar daquele que se considerava maior. Eu sou maior aqui na terra. Não, para você ser maior, que você tem que reconhecer que você é menor. O menor é o maior, e o maior é o menor. Então Jesus faz uma explicação diferente da nossa posição diante de Deus. A respeito da salvação, aquele que quiser ser o primeiro, que seja o último. Seja o último, é melhor você ser o último, mas chegar no reino de Deus. É melhor você ser pó e cinza, mas chegar no reino de Deus. É melhor você ser considerado nada, um zé ninguém, mas que você chegue no reino de Deus. De que adianta homem estufar o seu peito e dizer que alguma coisa aqui na terra eu sou, eu posso, eu faço, mas na hora da chegar na presença de Deus é negado, queridos, porque não reconheceu que tem que ser o último. O último, eu tenho que ser o último para ser o primeiro aqui na terra. Jesus fala, e lançando mão do menino, colocou no meio deles. E Jesus disse ali: qualquer que receba um destes meninos em meu nome, a mim me recebe. Qualquer que a mim me recebe, recebe nome. Mas o que me enviou, aquele que se tornasse como uma criança, e mostra o menino ali diante deles. Está vendo esse menino aqui? É uma criança, mas ela tem no seu coração um amor. E esse amor que Jesus faz ali, falando da criança, o amor que tem, que bota no coração de uma criança, que vocês querem receber o reino de Deus, se tornem com a criança, tem o mesmo amor com a criança. A criança sabe perdoar. Uma criança sabe perdoar. Se tornem como a criança, saibam perdoar, saibam amar o seu semelhante. Uma criança tem isso, queridos. Eu estava ali olhando, uma criança ali, o pai se afastou um pouco do seu filho ali, estava com a irmãzinha, e daqui a pouco o rapaz do outro lado dizendo: seu pai foi para o outro lado. E ele ficava olhando, conversando com a pessoa estranha. Eu fiquei ali observando. Veja como a criança é. Conversa com todo mundo, queridos. Conversa com todo mundo. É por isso que os pais têm cuidado com seus filhos, para que eles não fiquem conversando com todo mundo. Porque no seu coração existe aquele amor. O amor de Deus que bota no seu coração, queridos. Esse amor que Jesus faz comparação conosco aqui na terra. Quem quiser reinar o reino dos céus, tem que se tornar como uma criança. Tem que ser
como a criança, e a criança sabe amar, a criança sabe perdoar. Não é assim, queridos? As crianças ficam brincando uma com a outra, depois brigam, depois estão de bem de novo. Estão de bem de novo, não guarda no seu coração aquele ódio que os adultos têm costume de guardar nos seus corações. O ódio, queridos, nos seus corações. Glória seja dada em nome do Senhor. Mas às vezes, para as pessoas reconhecerem o amor de Deus, é preciso ter um encontro com Jesus Cristo. Muitas vezes as pessoas não entendem. Quando alguém aceita Jesus Cristo, é perdoado por Deus. Mas os homens aqui na terra não perdoam, não perdoam. Querem vingança. Querem vingança, não é assim, queridos? Mas quando Jesus perdoa, ele perdoa mesmo. Ele perdoa mesmo. Ele lança sobre o mar de esquecimento todos nossos pecados. Glória seja dada em nome do Senhor. Eu tenho feito no meu Face de vez em quando. Nós vemos ali aquele ator de novela que é chamado ali. O ator de novela que houve aquele acontecimento em que ele foi condenado, pegou prisão. Eu só me lembro o nome dele. Ele foi muito conhecido ali, né, que acometeu a morte daquela atriz, Daniela Pérez. Daniela Pérez, né, se não me engano. Esse ator, de vez em quando ele entra no meu Face, mas ele hoje se converteu ao Evangelho, aceitou Jesus Cristo, mas a família dessa atriz não aceita o perdão. Até o locutor foi perguntar a ele se ele poderia perdão a família. Ele disse que pediria perdão, mas só que a família de Daniela Pérez não aceita o perdão. Não aceita o perdão, porque acha que aquele crime não merece perdão. Não merece perdão. Bom, mas com Jesus é diferente. Para nós chegarmos no céu de glória, nós temos que perdoar. Nós temos que perdoar. Se nós guardarmos ódio em nosso coração, no céu não tem lugar. No céu não tem lugar. Para entrar no céu de glória, temos que perdoar. Seja qual for o mal que tenha sido cometido contra nossas vidas, não importa qual seja o mal, mas que nós temos que perdoar, nós temos que perdoar. Porque senão no céu não entra no céu. Não entra no céu. Glória seja dada o nome do Senhor. Portanto, esse chamado ator Guilherme de Pádua, de vez ele entra no meu Face. Porque, né, eu fico ali conversando. Mas é como eu disse, a família da cantora não perdoa. Não perdoa que é a morte dele, que é a condenação dele, que é a destruição dele. Mas não quer, não aceita que ele tenha aceitado Jesus Cristo, não. Não aceita, não. Esse negócio de aceitar Jesus Cristo, apesar dele ter pago, de ser preso, pagou a condenação, mas mesmo assim a família não aceita. Não aceita, não perdoa, não perdoa. Mas é como eu digo, lá no céu não entra ninguém que não perdoa. Tem que perdoar. O seu semelhante, amarás a Deus. Como ele diz, de todo o teu coração, de toda a tua alma, de todo o teu entendimento, e amarás ao próximo como a ti mesmo. Então nós temos que amar, apesar de tudo que nós temos passado, enfrentado aqui na terra. Perseguições, né, de pessoas, às vezes pessoas queridas, né, do nosso convívio, mas nós não podemos guardar ódio em nossos corações. Temos que ter a mesma atitude de Jesus Cristo. Nós temos que perdoar os nossos inimigos. Glória seja dada ao nome do Senhor, porque foi isso que Jesus fez na cruz do Calvário. Quando ele disse, Pai, perdoa-lhes porque ele não sabe o que fazem. Pai, perdoa-lhes porque ele não sabe o que fazem. Foi esse exemplo que Jesus nos concedeu na cruz do Calvário. Ao
erros porque não sabem o que fazem. Então nós temos que ter a mesma atitude de Jesus Cristo. Ah, irmão, não consigo perdoar o meu inimigo. Se você é assim, você precisa aceitar Jesus Cristo. Porque enquanto você estiver com o coração desse jeito, odiando o seu semelhante, lá no céu não entra. Lá no céu não entra, não tem lugar para as pessoas que têm ódio no coração. Glória seja dada ao nome do Senhor. Mas é assim, estamos alegres e felizes por tudo que o Senhor nos concedeu. Abençoe, queridos, porque a nossa vida se resume a isso, né? A nossa vida é como diz a Bíblia Sagrada, nós estamos aqui como peregrinos na terra, um dia nós temos que partir, seja para o céu ou seja para as profundezas do inferno. Existem dois lugares onde nós iremos residir, se para o céu ou se para o inferno. Mas existem esses dois caminhos, pois Jesus falava ali a respeito dessa realidade, quando a respeito de Lázaro e o rico. Lázaro estava no seio de Abraão, o rico estava no tormento eterno. O rico dizia: Pai Abraão, manda Lázaro molhar no dedo de sua mão um pingo de uma água e molhar minha língua, para que assim eu possa sentir um refrigério nesse lugar de tormento, de dor. Existia esses dois lugares onde Jesus chamou a atenção da humanidade. Existe o seio de Abraão e existe ali o Hades, lugar de tormento eterno. E para isso Jesus chamou a atenção. Nós temos que falamos para a humanidade, hoje nós estamos andando, caminhando aqui na terra com saúde, o oxigênio que nós respiramos, glória seja dada ao nome do Senhor. Tudo isso, obra de Deus na criação, mas nós estamos gratos a Deus por tudo que Ele tem nos concedido aqui na terra. Mas isso, queridos, nós temos que declarar aqui na terra: Deus, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado por minha vida, Senhor. Muito obrigado, Senhor, por minha saúde. Muito obrigado, Senhor, por meu alimento. Sabia que o alimento que nós comemos, que nós nos alimentamos, é necessário que nós façamos oração para nós abençoarmos aquele alimento. Sabiam disso? Porque quando você ora a Deus, pedindo a bênção de Deus naquele alimento, o alimento vai lhe fazer o que? Bem. O alimento vai lhe fazer bem, mas se você não ora, o alimento vai lhe fazer mal. Essa é a realidade, queridos, que muitas vezes, às vezes as pessoas desconhecem. Olha Deus, antes de se alimentar, Senhor, obrigado por esse alimento. Obrigado, Senhor, por esse alimento, meu Deus. Obrigado, Senhor. E quando você pede a bênção de Deus, você pode se alimentar, queridos. Que maravilha! Sabemos que aquele alimento não vai nos fazer mal, porque nós pedimos as bênçãos de Deus em nossas vidas, através do alimento também. Glória seja dada ao nome do Senhor, pois bem, isso é realidade, que muitas vezes as pessoas desconhecem. Desconhece e não ora, você se alimentar, não ora. E sofrem por esse motivo, estão doentes, enfermas, e não sabem o motivo. Por que não pediram bênção a Deus na sua alimentação? Por que não pediram bênção a Deus na sua alimentação? E hoje estão sofrendo aí enfermas, com diabetes, com todo tipo de doença aí. Mas também não pediram a Deus, para Deus abençoar na alimentação. Glória seja dada ao mundo. Vocês sabiam que o Espírito Santo de Deus que habita em nós, quando nós aceitamos Jesus Cristo intercedendo por nós, nos ajuda aqui nessa vida, no nosso corpo, Ele nos ajuda a termos saúde aqui na terra. O Espírito Santo de Deus, vocês sabiam disso? Você
nós sabemos que o Espírito Santo de Deus que habita em nossas vidas nos concede saúde também. Glória seja dada ao nome do Senhor. Mas às vezes tem irmãos que não sabem dessa realidade, tem irmãos que não sabem dessa verdade e sofrem, queridos, sofrem por não atentarem para a palavra de Deus. O Espírito Santo de Deus habita em nós. Quando nós aceitamos Jesus Cristo, e Ele pode se interceder por nós, na nossa vida, na nossa saúde, Ele pode interceder por nós e nos ajudar a termos uma vida saudável aqui na terra. Recebam Jesus Cristo, recebam o Espírito Santo de Deus nas suas vidas, e Ele vai lhes conceder saúde, saúde, queridos, saúde, queridos. Quantos milagres têm acontecido, queridos, aqui na terra, quando alguém aceita Jesus Cristo. Às vezes uma pessoa que está com uma depressão, às vezes uma pessoa que está com uma doença mental e vive dependente de medicação controlada, mas quando aceita Jesus Cristo, aquele mal cai por terra, porque o Espírito Santo de Deus faz habitação em nossas vidas. Faz habitação em nossas vidas, queridos. Glória seja dada ao nome do Senhor. Eu estou falando isso tudo para que vocês atentem a essa verdade nas suas vidas. Glória seja dada ao nome do Senhor. Nós é assim, nós estamos alegres e felizes por tudo que o Senhor Ele tem nos concedido. Nós vamos assim nos despedirmos. Agradecido a Deus por tudo que Deus abençoe grandemente as vossas vidas. E vamos assim nos despedirmos. Com oração, agradecendo a Ele por tudo. Senhor nosso Deus, nosso Pai querido, Deus amado, nós agradecemos, Senhor, por tudo que Tu nos concedeste aqui nesse lugar. Nos ajuda, meu Pai. Nós te servimos e fazemos a Tua obra aqui na terra. Eu sei, Senhor, que muitas vezes nós precisamos termos o tempo, termos disponibilidade, mas tudo isso, Senhor, Tu tens ajudado a todos aqueles que têm procurado fazer a Tua vontade aqui na terra, que é proclamar o Evangelho. Nós cumprimos a nossa missão neste dia, Senhor. Obrigado, Senhor, por ter nos concedido saúde do Teu Espírito Santo em nossas vidas. E estamos aqui de pé, fortes, né, com disposição. E se possível, Senhor, seria para pregarmos muito mais. Mas como o sistema de som tem uma limitação, nós temos que parar, Senhor. Mas se nós tivéssemos mais o sistema de som, nós poderíamos prolongar mais um pouquinho, meu Deus. Mas mesmo assim, Senhor, ajuda, meu Senhor, ajuda os ouvintes da Tua Palavra, para que eles possam cada vez mais se alimentar da Tua Palavra, ter o desejo nos seus corações de Te aceitar como Seu Salvador. Faz esse milagre nessas vidas, meu Deus. Os irmãos que antecederam a nós, ajuda eles, para que eles possam continuar proclamando a Evangelho aqui nesse lugar. A mensagem do Filho Pode, que foi uma mensagem muito boa, e eu creio, Senhor, que muita gente recebeu a mensagem do Filho Pródigo, Senhor. Mas nós aqui, Senhor, contamos com as Tuas misericórdias em nossas vidas para fazermos a Tua obra. Muitas vezes os tempos são variados, meu Deus, mas Tu sabes que cada palavra que nós procuramos, Senhor, encontrar a Tua palavra, para nós transmitirmos aqui na terra, meu Deus, muitas vezes qualquer palavra do Evangelho pode operar um milagre em nossas vidas, Senhor, independente, meu Deus, muitas vezes nós queremos do nosso jeito, mas não é do nosso jeito, Senhor, do Teu jeito, e nós temos que transmitir o que Tu queres à humanidade. Faz esse milagre, Senhor, em nossas vidas, nas vidas dos ouvintes, para que eles possam cada dia mais sentir o desejo.